Que idade você tem? 35. Eu tenho mais de 40 anos. Tem mais gente com minha idade do que com 4. Você entende isso? Claro, são problemas sérios. A Previdência Social não aguenta, então. É o maior esquema de pirâmide da história. Nunca aguentou agora, então. Agora então, como é que vai fazer? Mas é um pouco mais. Tem tipo 10, 20% mais gente da minha idade do que com 4. Só que na China é o triplo. Na China tem o triplo de pessoas com 40 anos do que com 4. Não entendeu o que eu tô dizendo? O Japão. Na Itália, você quantos? Na Itália você acha que deve ter quantos? Não faço mais. 8 vezes mais? É porque a Europa. A Europa, bicho, tem uma migração fodida. É isso que vocês não entendem. Tem países da Europa que na faixa etária mesmo da foda, tem 3, 4 homens pra cada mulher. A Suécia, por exemplo, entre 18 e 30 e poucos anos, é 3, 4 homens pra cada mulher, porra, por causa dos muçulmanos, que eles não levam a mulher pra lá, não é isso? Não, mas isso eu, por exemplo, morei na Europa 2 anos e meio. Isso depende muito do lugar. Na Suécia é verdade. Isso eu não acho que seja verdade na Itália. Isso não é verdade na Itália. Acho que a Itália tem mais mulher do que homem idade fértil. Eu acho muito difícil, velho. Eu acho que deve ser parecido. Porra, veja aí. Pesquisa aí pra você ver. Mas eu me questiono, inclusive, que se a maioria... Se existisse Bitcoin na época do Terceiro Reich, se essas pessoas pudessem ter um patrimônio que não pudesse ser tomado violentamente, se valeria a pena a política da solução final. A política da solução final deu lucro, né? Eles tomaram muito mais dinheiro do que gastaram. Por que os Estados Unidos não levou até o final no Vietnã? Por que a União Soviética não levou até o final no Afeganistão? A União Soviética e os Estados Unidos tinham condições materiais de exterminar todo mundo no país. A questão é financeira. Chega uma hora que não vale mais a pena, né? Você não vale mais a pena ficar gastando dinheiro por uma coisa que não vale nem um décimo, nem um centésimo daquilo. O Bitcoin é isso. É a maneira de você fazer ser inviável a sua expropriação e o roubo do seu suor. A coisa mais maligna que existe nesse mundo hoje é a atuação de políticos e a atuação de estados em conluio com as atividades criminosas, porque só existe o domínio do crime porque essas instituições estão dominadas por pessoas que são coniventes com o crime. E essas pessoas só têm o poder que têm porque tem pessoas que as financiam. Na hora que você compreende isso, você vai compreender que você não pode estar servindo a Deus servindo essas pessoas. Você não pode servir a Deus e a mamona. Você não tem como estar investido em uma empresa que apoia transexualismo infantil e ao mesmo tempo se dizer cristão. Você não pode dizer que é cristão comunista. Cristão. Você vai ser um cristão que contradiz Jesus na parábola dos trabalhadores das vinhas. A questão é que, como a gente já conversou várias vezes, no passado, ainda trickle down, né? Ainda chegava na classe média alguma possibilidade de ganho. Quando existia overnight, quando existia juro positivo, quando a remuneração do endividamento público ela ultrapassava a emissão da moeda, as pessoas ainda conseguiam enriquecer acumulando dinheiro. Hoje em dia, você coloca o dinheiro no banco em qualquer investimento. A expectativa média de retorno é negativa, então não existe investimento. Se alguém na XP, numa empresa dessa, BTG, se é que tem algum investimento para você, ele está mentindo. Ele só acha que fala a verdade se ele considerar como inflação o índice oficial, que é mentiroso, é manipulado abertamente. Inclusive nos Estados Unidos, que tem um nível de moralidade até um pouco maior do que aqui, os índices oficiais de inflação nos últimos 30 anos mudaram pelo menos 20 vezes. Qual era a sexta, né? Do CPA, do CPA, CPI. Então, não, como é que chama? Isso é só um índice. A inflação real não é índice de preço. A inflação real é o aumento da base monetária, que você pode ver no site do Banco Central, do Banco Mundial, até no TradingView lá, e ele demonstra que nos últimos anos é acima de 20% para o dólar e para o real. Se você não tem um retorno acima de 20% em dólar por ano, descontado o risco, descontado todos os custos, o tempo que você gastou, os impostos e tudo mais, você está perdendo riqueza. Eu acredito que nos próximos 10 a 20 anos, nos próximos 30 anos, a população do Brasil vai envelhecer brutalmente. Esse negócio de investir em imóveis, isso nunca deu certo em países com população reduzindo. E a população de Salvador já começou a ser reduzida. O problema é que isso é um processo exponencial. A população do Japão, há 2, 3 anos atrás, caiu 10, 20 mil pessoas, não é isso? A população do Japão, no último ano, caiu 650 mil pessoas. Ele não cai, não é linear, ele é exponencial. A nossa vida hoje é mais parecida com alguém que nasceu na época de Cristo do que a vida de uma pessoa que vai nascer daqui a 100 anos. Nós lavamos pratos, a maioria dos americanos não sabe o que é lavar prato. Nós secamos nossa roupa no sol, a maioria dos americanos nunca lavaram roupa no sol. Nós fazemos várias coisas da antiguidade que não vão existir nem no imaginário das pessoas do futuro, não é isso? É isso. O Bitcoin é uma tecnologia que vai mudar mais a humanidade do que provavelmente a internet já mudou. Só que a maioria das pessoas elas não são capazes nem sequer de conceber o que significa isso e nem vão ser capazes se não estudar. É isso. Isso é um processo. Cada pessoa vai compreender isso há um tempo. Ainda existem pessoas do mundo que não usam a internet. Tem pessoas no mundo que não usam energia elétrica. Tem gente que acha que a energia elétrica é satânico. O Bitcoin é outra tecnologia como energia elétrica. Vai ter pessoas que vão compreender e aceitar daqui a 30, famílias que vão compreender daqui a 50 anos e vão ter famílias que vão compreender agora. A questão é que quem demorou 10 ou 20 anos para aceitar a internet foi eliminado financeiramente. Tanto as pessoas quanto as empresas.
As pessoas, empresas e países que deixaram de aceitar a energia elétrica foram eliminados financeiramente de uma geração. A mesma coisa vai acontecer agora. É o Digital Divide lá do Isaac Asimov. Se você não estudar isso, se você não entender isso, se você não usar essa tecnologia, a sua família será financeiramente eliminada nessa geração. E não é só nessa geração, não. É nessa década, a janela, o momento que você tem possibilidade de colocar riqueza com facilidade nisso vai passar. Como foi previsto lá no Jardim das Aflições, o crescimento do Estado é exponencial. O Estado não vai diminuir, o Estado vai aumentar. E o surveillance, né, a capacidade do Estado de controle e monitoramento, está explodindo. E na hora que ele tiver capacidade de monitoramento e controle, ele vai usar. Vai ter esquema de gamificação chinês aqui? Sim, e já existe. Chama meu gov, não é isso? Vai existir uma nova nobreza natural. A gente, nos últimos séculos, a nobreza verdadeira, ela foi destruída e substituída por patetas, não é isso? Por caras que são eleitos por parasitas, não é isso que é a democracia? A nobreza natural, as pessoas que comprovaram algum valor, demonstrando que tem uma preferência baixa, inclusive quem quiser entender isso, eu recomendo altamente um livro chamado The Bitcoin Standard, o padrão Bitcoin, de Safe Diamos, excelente, o cara é professor doutor e tal. Existe uma característica que chama preferência temporal, que é muito mais relevante pro seu sucesso do que seu QI. É a capacidade de você renunciar ao presente pelo futuro. Você já ouviu falar no teste de marshmallow, que você dá o marshmallow pro guri, o chocolate, e dá o número de minutos, a idade dele, e vai, diz, não coma, se você não comer, eu volto e te dou o dobro. O guri com fome, se ele comer, a chance dele ser preso é 30 vezes maior na vida. Você já viu assim, o teste de marshmallow? Não. É isso. Isso é um dos testes básicos de preferência temporal. Inclusive, a moeda fiduciária decompõe a capacidade. Porque, como você tem um dinheiro, quando você junta, você perde, você aprende que é pra consumir logo. Que você não vai acreditar na promessa de dois marshmallows, porque todo mundo mente, então o cara vai mentir pra você também. É capaz dele tomar o marshmallow da sua mão, você come logo o marshmallow. Então. Você viver em um lugar que existe mentira, que existe sacanagem, que existe dinheiro fiduciário, que você está dizendo uma moeda aqui num juro negativo, as pessoas não vão desenvolver a habilidade de acumular. A verdadeira nobreza são as pessoas que têm mais capacidade moral e mental de renunciar ao presente por um futuro melhor. Sim. Inclusive, a pessoa que não é capaz de renunciar ao presente é incapaz de ter uma religião. O cara vai deixar de fazer o que tem vontade? Renunciar ao prazer imediato é por um. Quem busca ser feliz serve o diabo. Uhum. Quem serve a Jesus busca ser bom, não é isso? Tá. Aí eu tô entendendo. Isso. Tá. Não. Quem busca prazer imediato, todo mundo tá na cadeia, faz o que tava com vontade, não é isso? Uhum. A coisa mais valiosa que existe nesse mundo são as pessoas, todas as coisas. Esse planeta não vale uma alma. Esse planeta não vale uma alma pra Deus. Nós somos filhos queridos de Deus. Quantas pessoas não morrem diariamente? Quantas pessoas não são estupradas, são roubadas, não têm a sua vida destruída devido à covardia de Bolsonaro? A questão é essa, meu filho, quantos filhos dos outros estão sendo enterrados agora, nesse instante? Quantos pais não estão chorando a morte dos filhos porque não houve um choque de legalidade nesse país? Eu não estou nem aí se ele roubou, isso é irrelevante para mim. Se ele roubou ou não roubou, isso é irrelevante. As coisas mais baratas na vida são pagas em dinheiro. É puta que você paga com real, não é isso? Pague, sua mãe tá reclamando, você dá 1.000 ou 2.000 reais e manda ela calar a boca. Sua esposa, você dá 3.000 reais e diz, vem aqui chupar e dá na cara dela. As coisas de valor de verdade nesse mundo custam honra, amor, compromisso, tempo de vida, não é isso? Não é assim as coisas de valor? As coisas baratas é que custam dinheiro. É puta, é ladrão, é vagabundo que você compra com dinheiro, não é isso ou não? Hein? Sim, sem dúvida. O quê? Por isso que eu digo. Isso é relevante. Se ele tivesse roubado pra comprar o Senado, o Congresso, pra passar uma lei de armas que tivesse liberado o geral, aplaudia, oh, parabéns, você fez alguma coisa, não é isso? Obama, inclusive, tem declarações que ele fez alguns encontros pra entender o que era Bitcoin há 7, 8 anos atrás, e ele afirmou que se isso fosse possível, qualquer um teria uma conta mais privada do que a conta privada da época das contas numeradas da Suíça, e é exatamente isso. É, tem uns esquerdistas, né, que... Né, o esquerdismo não é falta de inteligência, é falta de caráter, né? Tem muitos esquerdistas que são inteligentes, como Obama, que são acadêmicos, que estudam, né, que o cara tem costume de ler. Quando o cara foi ensinado do que era isso, ele entendeu, né? Essa frase deixou claro. E a terceira pergunta é de mais um esquerdista que é muito inteligente, que é o Nassim Taleb. Ele mudou minha vida. Eu não vou dizer que o de Dynamic Trading, os livros dele, não são extraordinários. São extraordinários. Ele, inclusive, foi um grande divulgador do Bitcoin. Ele escreveu em vários prefácios do livro dele que o Bitcoin era uma coisa essencial à humanidade. Por que que ele virou um hater do Bitcoin? Porque ele é um cara que tem um problema sério de ego. Ele, por exemplo, previu que existia zero chances de colapso da lira libanesa lá. Aconteceu o que com a lira libanesa? Quatro meses antes dela perder 50% do valor dela, o país entrar em colapso, milionários passarem fome, não é isso? O cara ser um grande intelectual não significa que ele tem 100% de capacidade de previsão, de track record.
Esse erro dele não é o único. Ele fez diversas previsões que não são verdade. O mendigo mais pobre da sua cidade é mais rico do que o rei mais rico de 200 anos atrás. O rei mais rico de 200 anos atrás provavelmente tinha gonorreia, sífilis. Ele tinha que desentupir fisicamente o pênis com guarda-chuva de metal, não é isso? Tipo, pessoas naquela época caíam a cara, você perdia o nariz, o cabelo, aquela cédula de dólar com aquele cara. Aquilo começou, aquela dor de peruca começou, porque eu perdia o couro cabeludo de sífilis, não é isso? Assim, a vida era um imundício, um fedor. Você queria viver num mundo desse ou você preferia ser um mendigo de hoje em dia? Eu não peguei, eu peguei piolho pra caramba, bicho. Meus filhos peguei, não vão pegar piolho nunca. Meus sobrinhos nunca pegaram piolho, bicho, na infância inteira. Você acha isso? Naquela época não existia quel, não existia nada disso. Era indício, era micose, era verme, era tudo. Os meninos hoje vivem numa condição de saúde, de higiene inimaginável há 30 anos atrás, não é isso? Sim. É uma graça merecida viver nesse mundo. Agora, isso vai acontecer de novo. Os pobres daqui a 50 anos vão ser mais ricos do que qualquer pessoa rica de hoje.